Ezio Homo. Por princípio, os seres humanos são livres e iguais ao nascer. Na prática, as diferenças entre os indivíduos se tornam visíveis bem no início da vida. As classes sociais. Distribuição sinapse. O meio no qual as crianças crescem tem influência decisiva sobre suas futuras oportunidades. Algumas terão mais chances de receber uma boa educação e ocupar posições de prestígio na sociedade. Outras terão menos chances. Estas diferenças não são uma questão de sorte. Elas são determinadas pela classe social a que uma pessoa pertence. Hoje, costumamos classificar as pessoas de acordo com sua renda. Através da história, outros critérios foram usados para diferenciar as pessoas. Em sociedades profundamente religiosas, como o Antigo Egito, os sacerdotes dominavam. Em sociedades que viviam sob ameaça, eram os guerreiros. Mas quase sempre os que figuravam no topo da hierarquia eram os que controlavam a riqueza e exploravam os demais. É difícil vencer as barreiras entre as classes sociais. Embora a mobilidade social seja maior atualmente, a maior parte das vezes, a pessoa nasce em uma classe e continua nela até a morte. Desigualdades sociais geram frustrações. Greves e confrontos entre chefes e empregados, governos e cidadãos, surgem do desejo de se melhorar as condições de vida da maioria. Os seres humanos sempre sonharam com uma sociedade igualitária, sem relações de dominação e exploração. Tal sociedade não existe em lugar algum no mundo. Mestres e escravos. No início da humanidade, todas as pessoas eram iguais ao enfrentar as misteriosas forças da natureza. Dependentes da generosidade da natureza, os caçadores e coletores não estocavam alimentos. Eles partilhavam imediatamente o fruto do seu trabalho. Eles provavelmente tinham uma hierarquia relacionada a determinados papéis. Um curandeiro ou algum caçador talentoso e especial. Havia distinções entre indivíduos que poderiam levar a hierarquias dentro do grupo, mas isso não gerava automaticamente relações de dominação e exploração. A invenção da agricultura, há cerca de 12 mil anos, alterou profundamente as relações humanas. Pela primeira vez, era possível que um trabalhador da terra produzisse mais alimento do que precisava.
A partir de então, o homem mais forte ou mais influente da tribo poderia pegar o excedente da produção alheia. Ele só precisava ser o dono da terra para poder viver do trabalho dos outros. Este foi o início da exploração do homem pelo homem. E o surgimento das classes sociais. Há 5 mil anos, já havia classes sociais distintas e organizadas na sociedade suméria. Desde o nascimento, as pessoas sabiam a que classe pertenciam. Os donos dos meios de produção, o chefe de Estado, o clérigo, as famílias de administradores, eram os que se apoderavam do chamado excedente, a parte que os camponeses não consumiam. Se sou um membro da aristocracia, o que farei com esse excedente? Vou pagar artesãos, funcionários públicos e comerciantes que vão viajar a terras estrangeiras e trazer as matérias-primas de que preciso. Eles vão fazer para mim lindos colares, belos vasos, um fino mobiliário e, em outras palavras, bens de luxo. Esses bens chegarão aos camponeses? Claro que não. Eles vão para os que controlam os meios de produção. No Egito, os camponeses geravam riqueza com a agricultura. Eles tinham pirâmides e sarcófagos? Claro que não. Estes pertenciam ao faraó e seus parentes e às grandes famílias ligadas ao Estado. A sociedade egípcia, como a suméria, era bastante hierárquica. Governantes, sacerdotes, soldados, camponeses e escravos formavam grupos fechados. Era quase impossível que uma pessoa passasse de um grupo para outro. Na Grécia e em Roma, havia cada vez mais escravos, prisioneiros de guerra e camponeses afundados em dívidas. Eles trabalhavam nos campos, construíam as estradas, os palácios e as fortalezas da cidade. Homens livres ou escravos? No mundo dos antigos, esta questão de status era fundamental. O princípio da riqueza não é um princípio universal de estratificação. Por exemplo, você podia ser um escravo muito rico na Roma antiga. Poderia até se tornar ministro sendo escravo. Mas continuava sendo escravo. Poderia ser morto por um patrício. E o assassinato de um escravo não era um crime muito importante. No entanto, matar um homem livre era. Logo, o status de cidadão, sendo um homem livre ou escravo, era muito mais importante do que a riqueza. Em Roma, os homens livres eram divididos em duas classes de interesses opostos. Os patrícios, ou nobres, que controlavam a terra e os assuntos de Estado, e os plebeus, fadados ao trabalho manual e frequentemente rebaixados a escravos. Esta oposição de dois partidos levou à primeira luta de classes da história. Em 494 a.C., os plebeus fizeram uma greve geral. Ganharam algumas formas de proteção e acesso à magistratura e ao Senado. Enquanto Roma criava um império maior e mais elaborado, as oportunidades para os romanos de todas as posições sociais aumentavam. Muitas posições mais baixas do império foram preenchidas por pessoas de fora da linhagem étnica romana. Durante este período, a distinção de classes entre os romanos foi reduzida. Surgiram novas oportunidades de promoção no serviço militar, novas oportunidades de se obterem propriedades, e mais pessoas da classe plebeia subiram no sistema. Em 500 d.C., as tribos germânicas atacaram e o Império Romano caiu.
Um clima geral de insegurança prevaleceu na Europa por vários séculos. Para se proteger contra a pobreza e a opressão, os membros mais fracos da sociedade buscaram proteção dos poderosos senhores da guerra. Em caso de perigo, todos se refugiavam no castelo da fortaleza do senhor da guerra. Em troca de proteção, os camponeses concordavam em servi-lo pelo resto dos seus dias. Assim nascia o sistema feudal, repetindo o tipo de relacionamento feito de dominação e obrigações em todas as camadas da sociedade. Havia várias gradações no sistema, do rei à grande nobreza feudal, os duques e condes até a baixa nobreza feudal, cavaleiros, fidalgos, camponeses e etc. A maior distinção era entre a aristocracia e o campesinato. A nobreza era originalmente a classe ou categoria dos guerreiros, o grupo dos guerreiros na sociedade. Eram pessoas cuja maior preocupação era a violência, a guerra, a conquista. Sendo assim, na maioria dos países, a nobreza como característica de distinção tem o direito, geralmente monopolístico, de andar armada. Se você tinha espada, era sinal de que pertencia a uma determinada camada da nobreza. Era uma camada altamente privilegiada. Havia nobres pobres e nobres ricos. Mas isso não importava. Os bens e a riqueza não classificavam uma pessoa, e sim o seu nascimento e direitos específicos. A sociedade medieval se dividia em três grupos. Primeiro vinham os nobres, depois os clérigos, e abaixo deles todos os demais, em um grupo chamado o Terceiro Estado. Originalmente, o Terceiro Estado era quase todo formado por camponeses. Com a maior prosperidade das cidades, ele englobou cada vez mais artesãos e pequenos comerciantes. A transição para o capitalismo moderno foi, em grande parte, uma questão de a burguesia crescer e se tornar mais poderosa, desenvolvendo propriedades maiores e um comércio que ligasse a burguesia de uma cidade à de outra, abrangendo toda a Europa e, por fim, criando uma classe comercial global. A burguesia prosperou à margem do sistema feudal. Mas com o aumento do seu poder aquisitivo, iniciou-se uma verdadeira luta de classes entre a burguesia e a nobreza. Os grandes pensadores da época pertenciam à burguesia. Foram Voltaire, Diderot, Rousseau e pessoas como eles que ditaram as bases ideológicas da Revolução Francesa. A Revolução Francesa, para Karl Marx, foi uma revolução burguesa. As pessoas mais importantes nela eram da burguesia urbana e estavam infelizes com a forma como lhes eram negados direitos políticos pela aristocracia feudal. Eles queriam ter direitos políticos que se igualassem à sua importância econômica. Eram homens de negócios, independentes, em baixa escala, e buscavam estender sua independência à tomada de decisões do Estado. Camponeses e proletários participaram da Revolução Francesa, mas não foram eles que a idealizaram e assumiram seu controle. O conceito dos direitos humanos apareceu na Revolução Francesa. Justiça, fraternidade e igualdade se tornaram os maiores princípios nos quais toda relação social era fundada.
fosse a pessoa um nobre ou um plebeu. Na realidade, a vida dos trabalhadores e camponeses não melhorou. Era a burguesia que lucrava com as perdas dos nobres e que ganhava entrada para a vida política e jurídica do país. De fato, aumentou o abismo entre as classes mais pobres e a rica burguesia, cujo estilo de vida começava a lembrar cada vez mais a nobreza. Casamentos entre nobres e burgueses, que antes eram impensáveis, começavam a ficar comuns. Daí em diante, não era o nascimento que garantia uma posição na ordem social, e sim o poder financeiro. A luta de classes. No século XIX, muitos camponeses abandonaram os campos para trabalhar na cidade. A Revolução Industrial trouxe uma transformação sem precedentes na ordem social. Cada vez mais pessoas se tornavam trabalhadores sem terra, que trabalhavam simplesmente por um salário na sociedade rural. Essas pessoas sofreram uma queda no padrão de vida em comparação aos camponeses e não estavam mais sob os cuidados das elites feudais. Esta era uma razão pela qual estavam dispostos a ir para a cidade trabalhar na indústria. A ideia de classe como tal surgiu primeiramente como um reflexo do crescimento das cidades e a concentração de um grande número de pessoas em posições da classe proletária nas cidades criou a ideia de uma sociedade estruturada por relações entre as classes e não mais pelo velho sistema feudal. No início do século XIX, a indústria passou a contratar mão de obra indiscriminadamente. Homens, mulheres e crianças sem qualificação trabalhavam em condições assustadoras durante até 16 horas por dia em troca de uma ninharia que mal lhes possibilitava a subsistência. As pessoas acreditavam que havia uma classe, a classe proletária. Primeiro, eram eles que produziam a verdadeira riqueza. As máquinas e estradas de ferro erguiam as construções. Eles estavam nas raízes desta riqueza. Talvez tenha sido a primeira classe a ter consciência de classe e papel histórico para participar como tal. Com a consciência da própria posição dos proletários, eles começaram a formar movimentos para garantir seus direitos. Em 1847, trabalhadores da indústria têxtil da Grã-Bretanha conseguiram a redução da jornada de trabalho para 10 horas diárias. Estas revoltas chamaram a atenção de muitos intelectuais. O mais famoso deles, cujas ideias influenciaram toda a vida política do século XX, foi Karl Marx. Este filósofo alemão defendia uma mudança radical na sociedade. Com o colega Friedrich Engels, ele escreveu o Manifesto Comunista. A história de toda a sociedade até hoje é a história da luta entre classes. Homens livres e escravos, opressores e oprimidos, sempre estiveram em oposição. Deram continuidade a uma luta que cada vez terminava em reconstituição revolucionária da sociedade em geral
ou na ruína comum às classes desprivilegiadas. Karl Marx desenvolveu os mais convincentes e famosos princípios e visões teóricas da classe. Primeiro, ele argumentou que as classes sociais gradualmente passariam de categorias abstratas a comunidades politicamente organizadas. Depois, ele argumentou que o processo é inevitável devido à exploração da classe proletária pela burguesia através da produção de bens e, por último, e talvez mais importante, disse que este conflito levaria, sem dúvida, à queda do capitalismo e a um novo tipo de sociedade, na qual as classes desapareceriam, já que sua base, a propriedade privada, de certa forma seria socializada, nacionalizada ou redistribuída pela sociedade. O pensamento marxista gerou vários movimentos de trabalhadores na Inglaterra, na Alemanha e na França. Em 1864, vários partidos trabalhistas que tentavam iniciar uma revolução proletária se uniram para formar a Associação Internacional do Trabalho, tendo Karl Marx como líder. Marx acreditava que a Revolução Socialista ocorreria em um país altamente industrializado. Mas não foi assim. O primeiro regime comunista se estabeleceu na Rússia pré-industrial no começo do século XX. Governado pelo czar Nicolau II, o país foi vítima de uma grande desorganização econômica e o povo passou fome. O abismo entre ricos e pobres era enorme. Foi uma grande decepção para os líderes bolchevistas e observadores do Ocidente, pois a Revolução Russa não conquistou o que Marx esperava. Não houve sociedades igualitárias. Apesar das declarações dos bolchevistas, o confisco de propriedades privadas pelo Estado resultou na criação de uma hierarquia burocrática muito poderosa e difusa. Os altos escalões das sociedades soviéticas eram ocupados por burocratas do partido. Os cargos, mais baixos, por pessoas que trabalhavam e não exerciam influência sobre o processo de produção e a tomada de decisão política. Em 1934, quando Mao Tse-tung começou sua longa marcha que levou à Revolução da China, ele também acreditava que as classes sociais desapareceriam sozinhas após um período chamado de ditadura do proletariado. Na verdade, na China e na Rússia, novas classes sociais surgiram. As antigas classes dominantes foram substituídas por burocratas e oficiais do Partido Comunista. Na Europa e na América do Norte, os anos 40, 50 e 60 foram marcados por grandes lutas da classe trabalhadora. Depois de ganhar a jornada de trabalho de 8 horas diárias, os sindicatos exigiam salários mais altos e maiores benefícios sociais. Partidos trabalhistas lutaram por programas sociais universais de seguridade financeira e assistência médica. Sua importância econômica e influência política tiveram resultado. As condições de vida dos trabalhadores melhoraram. Nos Estados Unidos, os movimentos pelos direitos civis dos negros e a luta pelos direitos das mulheres brotaram diretamente das batalhas dos movimentos dos trabalhadores. Durante o século XX, conflitos que dividiam a sociedade resultavam cada vez mais em direitos para os cidadãos.
um mundo de exclusão. Hoje, apesar de todos os esforços, a sociedade ainda não conseguiu erradicar as diferenças sociais. Em todo o mundo, a classe determina a estrutura da sociedade. Mas a forma como os indivíduos de uma determinada classe são vistos varia de acordo com a cultura. Na Índia, o governo baniu o sistema de castas com a independência do país em 1947. Teoricamente, todos os indianos têm os mesmos direitos. Na prática, o sistema de castas ainda molda as classes sociais. No topo temos os brâmanes, abaixo vêm os kshatriyas, vaixás e sudras, que são nomes de ocupações tradicionais populares. Os guerreiros, os comerciantes e os proletários. Entretanto, no processo de transformação histórica, as castas maiores passaram a incluir todo tipo de ocupação. Tinha pouco a ver com estratificação ocupacional. Ainda assim, o fato de as castas serem reconhecidas e tradicionalmente aceitas pela religião, o hinduísmo, cujo princípio é respeitar as divisões de castas, e o fato de os casamentos serem influenciados pelas castas, tornaram este sistema uma forma permanente de estratificação, mesmo quando a Índia começou a se industrializar. O sistema de castas é um obstáculo poderoso para a mobilidade social. O destino dos intocáveis, excluídos pelo sistema de castas, é particularmente penoso. A eles são relegados os trabalhos mais mal remunerados, além de sofrerem discriminação constante. Me parece que o princípio das castas da Índia e das sociedades derivadas da sociedade indiana deverá persistir por várias gerações. Isso porque está profundamente arraigado nas crenças religiosas indianas, o hinduísmo, e é passado com as crenças religiosas através das gerações. As sociedades ocidentais permitem maior movimento entre as camadas da população do que um país como a Índia. Mas a elite continua a prosperar. Na França, o status de burguês não depende mais somente do dinheiro da família ou de casamentos convenientes, e sim do acesso a empregos de maior responsabilidade. Esses empregos são reservados para uma pequena elite, formada por pessoas que estudaram nas melhores escolas. Os que se formam tomam as importantes decisões econômicas e políticas do país. Apesar da crescente padronização dos estilos de vida, as diferenças entre classes persistem. Na Grã-Bretanha, elas são perceptíveis em detalhes quase sutis demais para que estrangeiros percebam. O vocabulário ou mesmo a forma como se toma chá.
Acho que a Inglaterra é um dos países em que as divisões de classe são mais aparentes. Isso foi diminuindo, mas persiste o fato de o sotaque regional classificar as pessoas e de que pessoas formadas em Oxford ou Cambridge poderem ser facilmente diferenciadas das classes trabalhadoras. A forma de se vestir e os hábitos pessoais variam de acordo com a classe social. Isso influencia o bem-estar econômico na sociedade. Por toda a Europa, permanecem vestígios das lutas dos proletários. O poder dos partidos socialistas da França e da Inglaterra são derivados da tradição do proletariado. Nos Estados Unidos, nenhum movimento trabalhista gerou um partido popular o bastante para assumir o poder e governar o país. As classes nunca se tornaram uma formação social na América do Norte. Era uma forma social bastante europeia. Por um curto período, a sociedade americana desenvolveu uma estratificação ao longo das linhas de propriedade e posição ocupacional, mas o fator principal era a importância da raça. Na América do Norte, em especial nos Estados Unidos, a raça ofuscava a classe. Assim, as identidades e desigualdades sociais eram principalmente determinadas pela raça. Apesar das diferenças, as sociedades ocidentais têm uma coisa em comum. Geraram uma nova classe social, a dos excluídos, os cronicamente desempregados. Hoje, os excluídos são aqueles cuja pobreza não serve a propósito algum. Os proletários se sentem pobres e a pobreza deles gera a riqueza de outros. A sociedade é rica porque eu sou pobre. Hoje, a pobreza e os excluídos não contribuem para a nossa riqueza. Os milhares de desempregados das sociedades ocidentais não têm influência na sociedade. A única coisa que os novos pobres têm em comum é a exclusão do sistema. Eles têm pouco ou nenhum poder de protesto. Em contrapartida, a pobreza das mulheres que fazem as roupas de luxo nos ateliês da América Latina é útil. Encontra-se uma consciência de classe no movimento trabalhista, como a que se viu no século passado. A classe está associada a uma forma muito específica de industrialização que teve início na Europa durante a Revolução Industrial e acabou difundida pelo mundo. Os países que passam pelo processo de industrialização possuem divisões e conflitos de classes. As divisões e conflitos substituem a velha forma de divisão de Estado, as divisões e conflitos pré-industriais que existiam antes de começarem a se industrializar. Em muitas partes do mundo, um profundo abismo ainda separa as classes proletárias das classes dominantes. Nessas regiões, as condições socioeconômicas são tais que o proletariado poderia se revoltar. A ascensão do individualismo. Já faz muitas décadas que o futuro de uma pessoa não é mais ditado meramente pelo meio em que nasceu. Temos uma certa mobilidade social.
A escola é um fator na mobilidade social, mas não é o único. Há também o casamento. Quando mulheres se casam com homens de posição melhor, elas ascendem socialmente. Podemos dizer que a beleza é um fator na mobilidade. Às vezes, um empreendimento pessoal leva à mobilidade. Você monta um pequeno negócio e ele cresce. Há diversos fatores na mobilidade, mas acho que o essencial é uma transformação nas estruturas da sociedade. Sociedades de imigrantes, como as da América do Norte, conhecem bem o processo. Os novos a chegar ficam com os piores empregos e vão subindo nos calcanhares dos outros. Geralmente não são populares entre os mais bem estabelecidos, pois representam uma ameaça, podem suplantá-los. Hoje, as pessoas escolhem suas vocações profissionais, baseadas tanto no interesse, na motivação pessoal, quanto nas regras da sociedade. O individualismo faz parte do processo de diferenciação que leva à dissolução de classes. Primeiro, elimina as identidades coletivas que persistiram por muitas gerações desde os séculos XVIII e XIX, incluindo a identificação de classes. Faz as pessoas adotarem novas identidades que geralmente são criadas por elas mesmas. E depois, o processo de individualização faz as pessoas abandonarem a solidariedade coletiva desenvolvida no passado e que persiste. O individualismo está intimamente ligado à insurgência da classe média. Os grupos de indivíduos que formam a classe média têm gostos, valores e interesses diferentes, mas não estão em conflito direto. Alô? No topo estão os extremamente ricos, que vivem como estrelas. Lá embaixo ficam os extremamente pobres, que não possuem nada e dormem nas ruas. No meio ficam entre 70% e 80% das pessoas. A classe média, os ricos, os quase ricos, os nem tão ricos, os que esperam ficar ricos, separados por questões de níveis. A identidade social não se baseia nisso. Tem mais a ver com etnia, sexo, área residencial, comportamento de consumidor, religião. La manière de consommer. L'appartenance religieuse et les appartenances de classe. E os compromissos de classes tradicionais ficam cada dia mais fracos. Em uma sociedade cada vez mais individualista, a maioria das lutas sociais tem objetivo específico. Minorias culturais, feministas, homossexuais e ecologistas travam as próprias guerras, desimpedidos pelas relações tradicionais de classes. Apesar da divergência de interesses, a classe média tem temores comuns. Eles veem o futuro com preocupação. Temem não conseguir manter seu padrão de vida. A classe média tem dificuldade para se sentir segura nas sociedades contemporâneas. Até pessoas muito bem de vida que possuem dois carros e uma casa confortável sentem insegurança. Não sabem se vão perder um emprego, não sabem o que vai acontecer economicamente, têm altas prestações de hipoteca para pagar e por aí vai. A classe média ainda existe, mas a confiança foi bastante desgastada. E a crença de que toda a família poderá ver os filhos alcançarem mais prosperidade que os pais está ameaçada. Este é o problema. Mas
Nas sociedades ocidentais, trabalhadores sem qualificação perdem o emprego para quem domina novas tecnologias. Conhecimento de informática, conhecimento de novas tecnologias, capacidade de lidar com a tecnologia de informação se torna um princípio estratificador. O princípio do mérito, uma nova forma convencional de sociedade que gradualmente substitui a sociedade de classes, eleva a capacidade tecnológica à posição de princípio predominante de estratificação. Como nas sociedades industriais, as sociedades de classe, o acesso à propriedade e a capacidade de negociação era o princípio fundamental. O perigo deste sistema é que exclui quem não teve acesso ao ensino superior. Quando o desemprego era pouco, essas pessoas ainda podiam se sustentar. Hoje, estão em posição difícil. Estão desiludidas. Não têm mais nada a perder. A violência social pode aumentar. É uma perspectiva real, mas, ao mesmo tempo, talvez a afluência na sociedade permita à camada superior das sociedades pós-classes organizar um policiamento eficiente dos pobres e desprivilegiados. Isso já começou. Milícias particulares, firmas de segurança particulares, são contratadas para proteger os que são abastados. No outro extremo social, há um nexo crescente e assustador entre os desprivilegiados, o crime e as drogas. Esta é outra perspectiva assustadora da sociedade, onde a marginalização, o crime e o uso de drogas se combinam em uma síndrome com a qual é difícil de conviver socialmente. Escolhendo o próprio destino. Cada vez mais, vozes proclamam o colapso iminente da classe média. Sindicatos enfraquecidos, demissões em massa e a baixa salarial podem levar a sociedade a se polarizar. Os pobres ficarão mais pobres. E os ricos, mais ricos. No meio dos dois, a classe média é estrangulada. Esta classe média tem papel útil em vários serviços. Eu não acho que possamos destruí-la sem destruir o mercado. Devemos recordar que a classe média tem um papel vital, ela consome. Um dos felizes paradoxos desta economia é que deve apoiar uma classe média com padrão de vida relativamente alto para podermos ter mercado. Não acredito no cenário catastrófico em que a classe média vai desaparecer. A classe média pode não estar desaparecendo, mas está mais descontente a cada dia. Muitas pessoas que viram seu poder aquisitivo diminuir se revoltam contra os altos impostos. Algumas não se dispõem mais a pagar por programas sociais.
O problema da classe média é que é muito diversificada para formar uma frente social unida. Atualmente, nem a renda basta para assegurar um lugar na estrutura social. Basicamente, sabemos que nossos padrões de consumo, nosso modo de falar, nosso gosto musical, nosso gosto para a moda e nossa posição na hierarquia social não são o simples resultado do nosso dinheiro. Aliás, principalmente na Europa, ainda temos desprezo pelos novos ricos. As pessoas que têm dinheiro e não sabem gastá-lo. Basicamente, ter prestígio não é ter muito dinheiro, é saber gastar com classe. As grandes revoluções não conseguiram eliminar as classes sociais. As classes mudam com as eras, mas não desaparecem. Um exemplo de como as pessoas ainda são movidas por classes é o filme Titanic e a forma como o público se identifica com o sistema de classes do início do século XX apresentado. O filme, por acaso, foi lançado em uma época de crescente desigualdade, com muito ressentimento. O público norte-americano torceu pelo herói proletário e vaiou a elite, que tentou comprar entrada nos botes salva-vidas. O filme ofereceu um tipo de metáfora para a situação de classes. Por milhares de anos, as pessoas vivem relações de dominação e exploração. A igualdade parece um objetivo inatingível. Basicamente, jamais viveremos em sociedades perfeitas e ideais. É impossível. A única pergunta que podemos fazer é se teremos sociedades em que seja possível se viver. Me parece que, em muitos casos, para muitos indivíduos, a resposta é afirmativa. Agora resta a dúvida. Será que o custo dessas sociedades tem de ser pago com a exploração do resto da humanidade? Não necessariamente. Não acho que o pior seja inevitável. Com a globalização do mercado, a equação está mudando. O poder permanece nas mãos de quem detém o capital. No início, eram as terras. Hoje, são os investimentos. E os investimentos são fáceis de movimentar. A cada dia, mais companhias têm seus produtos manufaturados por trabalhadores do terceiro mundo, que ganham salários muito baixos. Como aconteceu no passado, este tipo de exploração poderia gerar alianças trabalhistas mundiais. Os trabalhadores daqui e de qualquer outro lugar começam a perceber que devem exigir as mesmas coisas de acordo com a situação. Devem se mover gradualmente, sempre com os problemas básicos em mente: organização, condições de trabalho, salários, proteção do emprego, o direito a se sindicalizar e proteção ambiental. O engraçado é que batalhas que lutamos há um século, ou há 30, 40 ou 50 anos, precisam ser travadas hoje mais uma vez. Precisamos repeti-las. É o efeito da globalização. Em um mundo individualista, no qual cada pessoa luta pelo que lhe diz respeito, fica cada vez mais difícil alcançar a solidariedade. Após 2 séculos de luta, homens e mulheres conquistaram o direito de moldar seu estilo de vida. Hoje, o futuro de ninguém é determinado pelo nascimento. As pessoas têm muito mais espaço para se movimentar, porém, agora enfrentam sozinhas o seu destino.
Versão brasileira, Audio News.